nasce torto, não tem jeito, morre torto. Baiano burro, garanto que nasce morto. A letra dessa música, que fez sucesso lá pelos anos 50, falava de um baiano de sangue na guerra que foi para a Inglaterra ensinar inglês. Falava de Rui Barbosa, advogado, jornalista, diplomata, político e, acima de tudo, um exímio orador. Rui Barbosa nasceu em Salvador no meio do século passado, mais precisamente em 1849. Influenciado pelo pai, desde cedo se dedicava aos livros e à pesquisa. Termina seus estudos em São Paulo, onde convive com Castro Alves, Joaquim Nabuco e outros brasileiros ilustres. Em 1870, muda-se para o Rio, onde inicia uma brilhante carreira como jornalista. Você já sabia alguma coisa sobre Rui Barbosa antes de vir aqui? Não, eu só soube agora que o pai dele ensinava ele a ser orador. Desde quando ele tinha 5 anos, ele já sabia fazer discurso. O que mais chama atenção em Rui Barbosa? Mais. A inteligência. Foi um grande homem. O Brasil realmente precisa de homens como Rui Barbosa. Rui Barbosa é um mito num primeiro momento. O mito do grande cultor das letras jurídicas, do escritor exímio, do perfeito comandante de um estilo e de todas as galas da linguagem. Entra para a política e abraça a causa abolicionista, transformando-se num de seus principais tribunos. Abolicionista desde os 16 anos de idade, o então ministro da Fazenda, Rui Barbosa, com o fim da escravidão, teve que enfrentar os pedidos de ressarcimento ao governo por parte dos ex-proprietários de escravos, para acabar de vez com o assunto que transformava os escravos em meros objetos e não em pessoas. Ele resolveu queimar toda a documentação referente à compra e venda de escravos. Para ele, ressarcidos deveriam ser os escravos pelos ex-proprietários. Por fazer oposição ao Marechal Floriano Peixoto, Rui Barbosa é obrigado a deixar o país. Primeiro, Rui Barbosa se exilou em Buenos Aires, depois em Lisboa e finalmente em Londres, onde aconteceu aquela coisa de que falava a música. Ele teria colocado uma placa na porta da casa onde morava dizendo: ensina-se inglês. De volta ao Brasil em 1895, claro, é eleito senador pela primeira vez. A importância maior dele foi na implantação da República, já foi posterior à abolição, né? Foi mais na implantação da República e nos primeiros anos em defesa do poder civil, porque a República começou no Brasil muito militarista, né? O Rui Barbosa foi um dos agentes de crescimento e consolidação do poder civil. No início do novo século, é chamado para representar o Brasil numa conferência internacional na Holanda. Sua participação foi marcante, tendo sido indicado como um dos 7 sábios de Haia. Daí, é chamado pelo apelido que o acompanhou por toda a vida, Águia de Haia. O Brasil como um país quase desconhecido do mundo, e ele como um diplomata totalmente desconhecido, ele chamou a atenção de todos pela sua erudição, porque se expressou em várias línguas, e pela justeza das suas causas, das causas que defendeu. De modo que aquele momento em que a Europa e o mundo inteiro se curvou diante da sabedoria e da cultura de um brasileiro, fez com que ele recebesse esse cognome de Águia de Haia. Foi Rui Barbosa quem fundou o Partido Liberal, pelo qual se candidatou à presidência da República. Na eleição, ele foi derrotado pelo Marechal Hermes da Fonseca. Derrota que ele contestou, alegando ter havido processo fraudulento, mas de pouco adiantaram seus protestos. Rui Barbosa se notabilizou por sua oratória. Seus discursos marcaram a história do país. Mesmo sem se considerar um literato, Rui Barbosa sucedeu Machado de Assis na presidência da Academia Brasileira de Letras. Ele, em primeiro lugar, ele deixou uma grande lição, a lição da liberdade e da justiça, que o caminho do Brasil haverá de ser o caminho da liberdade e da justiça, que todos os estágios autoritários, né, são inúteis e prejudiciais ao país, que o esforço do Brasil deve ser no sentido de construir uma grande democracia, né, e uma democracia amparada no desenvolvimento, na paz social,
né, na conciliação, no aprimoramento político e cívico. De modo que é uma lição muito grande e muito vasta, né, que não pode ser resumida a algumas palavras. Rui Barbosa está associado ao homem da cultura limite e da máxima consciência pelo direito no Brasil. Rui Barbosa foi um grande escritor. Ele não escreveu ficção, não escreveu poesia, mas muitos dos textos por ele escritos servem como exemplo de bom uso da língua. Foi um brasileiro exemplar, um dos brasileiros mais brasileiros que a nossa pátria já teve e nos deixou inúmeras lições e, além disso, é um grande escritor. Que ele é um exemplo para a juventude de hoje. Mas, principalmente, o que a gente gosta de acentuar na memória do Rui Barbosa é a sua constante defesa das liberdades individuais e do direito dos cidadãos.